Meu nome é Thaís e eu sou enfermeira aqui na unidade da FERPON e a gente vai conversar um pouquinho sobre a dengue, né? A gente está tendo muitos casos aqui no município, a gente está pedindo o pessoal procure as unidades de saúde a qualquer sintoma. Qual que é os sintomas iniciais da dengue? É principalmente febre, dor de cabeça, dor no corpo. Alguns pacientes podem apresentar náuseas, boca amarga, vômitos, diarreia. Depois do, principalmente a partir do quarto, quinto dia, o paciente pode ter manchas no corpo, avermelhada, pode ter coceira. E a gente pede para procurar a unidade de saúde a qualquer um desses sintomas, porque a gente faz o acompanhamento da doença. O exame de dengue mesmo, que fecha a doença, ele é realizado apenas no sexto dia. Mas a gente aqui na unidade acompanha com o exame de hemograma. Ele mostra a gravidade da doença. Então é muito importante que o paciente compareça à unidade para fazer o exame, para acompanhar, para ver pressão, para ver a febre, acompanhar os sinais vitais. Porque a dengue é uma doença que pode matar. Ela não tem um tratamento específico que corta a evolução da doença. Em média, ela dura 7 dias, só que a gente tem que acompanhar. Para que se esse paciente tiver uma gravidade, tiver piorando, para a gente poder cuidar. Quais são os cuidados? Os medicamentos são sintomáticos, né? A pessoa vai tomar antitérmicos. É muito importante que esse paciente se hidrate, uma quantidade grande de líquido, soros. Então a gente faz essa orientação aqui na unidade. Ele pode apresentar coceira, prurido. É muito importante lembrar, procure a unidade. Porque a unidade a gente está preparado para atender esse paciente, não precisa nem passar no médico se não for necessário, a enfermagem atende. Os casos mais graves a gente encaminha para consulta médica, a gente solicita os exames. Muitos pacientes estão sendo hidratados na própria unidade, a gente também hidrata e medica esses pacientes aqui na unidade quando tem a necessidade.